Mensagem do dia com Juninho Bill. Você pode curtir ser quem você é. Um dia que você for, ou viver infeliz por não ser quem você gostaria. Você pode assumir a sua individualidade ou reprimir os seus talentos e fantasias, tentando ser o que os outros gostariam que você fosse. Você pode produzir-se e ir se divertir, brincar, cantar e dançar. Ou dizer em um tom amargo que já passou da idade, ou que essas coisas são fúteis, sérias e bem situadas como você. Você pode olhar com ternura e respeito para si próprio e para as outras pessoas, ou com aquele olhar de censura que poda, pune, fere e mata, sem nenhuma consideração para com os desejos, limites e dificuldades de cada um, inclusive os seus. Você pode amar e deixar-se amar de maneira incondicional, ou ficar se lamentando pela falta de gente à sua volta. Você pode ouvir o seu coração e viver apaixonadamente, ou agir de acordo com o figurino da cabeça, tentando analisar e explicar a vida antes de vivê-la. Você pode deixá-la como ela está, para ver como é que fica, ou com paciência e trabalho, conseguir realizar as mudanças necessárias na vida e no mundo à sua volta. Você pode deixar que o medo de perder paralise seus planos, ou partir para a ação com o pouco que tem e muita vontade de ganhar. Você pode amaldiçoar a sua sorte, ou encarar a situação como uma grande oportunidade de crescimento que a vida lhe oferece. Você pode mentir para si mesmo, achando desculpas e culpados para todas as insatisfações, ou encarar a verdade de que, no fim das contas, sempre você é quem decide o tipo de vida que quer levar. Você pode escolher o seu destino e, através de ações concretas, caminhar firme em direção a ele, com marchas e contramarchas, avanços e retrocessos, ou continuar acreditando que já estava escrito nas estrelas e nada mais lhe resta a fazer senão apenas sofrer. Você pode viver o presente que a vida lhe dá, ou ficar preso a um passado que já acabou e, portanto, não há mais nada a fazer, ou a um futuro que ainda não veio e que, portanto, não lhe permite fazer nada. Você pode ficar numa boa desfrutando o máximo de coisas que você é e possui, ou se acabar de tanta ansiedade e desgosto por não ser ou não possuir tudo o que você gostaria. Você pode engajar-se no mundo melhorando a si próprio e, por consequência, melhorando tudo à sua volta, ou esperar que o mundo melhore para que então você possa melhorar com ele. Você pode celebrar a vida e a energia universal que o criou, ou celebrar a morte, aterrorizando com a ideia de pecado e punição. Você pode continuar escravo da preguiça, ou comprometer-se com você mesmo e tomar atitudes necessárias para concretizar o seu plano de vida. Você pode aprender o que ainda não sabe, ou fingir que já sabe de tudo e não precisa aprender mais nada. Você pode ser feliz com a vida como ela é, ou passar todo o seu tempo se lamentando pelo que ela não é. A escolha é sua, e o importante é que você sempre tem escolha. Pondere bastante ao se decidir, pois é você quem vai carregar, sozinho e sempre, o peso das escolhas que fizer. Você pode. O texto é de Luiz Borges. Mensagem extraída lá da página rivalcir.com.br. Pense nisso. Eu sempre digo, é questão de escolha.
Você pode, basta querer e fazer. Um excelente e abençoado dia para você e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, gente.